O projeto Helder Câmara, fase 2, é um projeto que está voltado para a segurança alimentar e para a geração de renda, especialmente com agricultores familiares, com povos e comunidades tradicionais. A gente acredita que a questão da segurança alimentar e da soberania alimentar, ela passa pela diversidade. Diversidade de modos de vida, diversidade de plantas, diversidade de ambientes. É essa diversidade que tem mantido as propriedades dos agricultores nesse local, nessa relação entre eles também. Esse projeto, ele é muito interessante aqui para o grupo de pesquisadores e para o grupo da pesquisa de maneira geral, né? Porque ele proporcionou que quase toda a unidade estivesse envolvida dentro das ações do projeto em diferentes temáticas que são complementares. À medida que é um projeto que integra toda a equipe da unidade, né, fez com que a gente pudesse oferecer ao FIDA uma possibilidade bem ampla de trabalho com inclusão socioprodutiva, envolvendo agricultores familiares, envolvendo povos e comunidades tradicionais e com várias, vamos dizer assim, cadeias importantes para a agricultura familiar, né? Temáticas como agroecologia, como orgânicos, como sistema participativo de garantia, paisagens alimentares, inclusão socioprodutiva a partir de trabalhos que envolvem turismo, gastronomia. Então, essas possibilidades dentro do projeto reuniu equipes que vão desde antropologia, por exemplo, passando por pessoas que trabalham com a área agrícola e com a valorização de produtos regionais, até colegas que trabalham com alimentação, né? A Embrapa Alimentos e Territórios trabalha muito centrada no desenvolvimento territorial, logicamente tendo como um ator principal aí a questão dos alimentos brasileiros e, logicamente, as pessoas que estão envolvidas nesse trabalho. E esse tipo de abordagem que nós fazemos nesse projeto, em parceria com o FIDA, permite que esses atores locais eles possam desenvolver autonomia para a gestão dos espaços, para a gestão das propriedades ou mesmo de pequenos empreendimentos voltados para a questão alimentar. Esse é o principal legado que a gente acha, que é contribuir para essa autonomia dessas pessoas e desses territórios. Eu estou mais focada em duas ações. Uma que a gente chama de cultura alimentar e agrobiodiversidade, e ela é focada em comunidades fundo de pasto e comunidade quilombola. Dentro dessas ações da cultura alimentar e da agrobiodiversidade, a gente quer compreender qual que é a relação entre esses dois temas e como é que, a partir da cultura alimentar, que é uma partezinha da cultura mais ampla daquele modo de vida específico, a gente consegue articular a conservação da agrobiodiversidade, a conservação, uso e o manejo da biodiversidade, as festas, os rituais, né? Então, tudo que está expresso naquele território. E outra parte desse trabalho é o mapeamento agroecológico, que é uma metodologia que a gente tem desenvolvido,
que é de gestão ambiental e territorial das áreas dessas comunidades. E a partir daí, a gente também, em oficinas coletivas com as comunidades, a gente delimita esses espaços de uso e manejo da Agrobio. Por exemplo, quintais, roçados, criação animal que está nos quintais. Então a gente, nesse trabalho, consegue sistematizar um pouco esse conhecimento tradicional da diversidade, tanto de espécies da caatinga que eles conhecem, manejam, utilizam, né, seja no extrativismo, seja para outros usos medicinais, mas também quanto à diversidade da agricultura e da pecuária, né, da criação animal que essas comunidades têm. Então elas têm uma segurança alimentar muito rica, muito forte, de um próprio modo de vida, né, de uma cultura própria, de um manejo próprio da cultura alimentar também. Então o mapeamento agroecológico, ele dá uma visão geral das relações da comunidade com aquele território, e a cultura alimentar, ela vem e evidencia um pouquinho mais esses processos históricos ligados à cultura e à alimentação. A ação da Embrapa Alimentos e Territórios no âmbito do projeto Dom Helder Câmara envolve diferentes eixos, né? Quatro eixos. Um dos eixos é a produção orgânica e agroecológica, que envolve ações voltadas para a instalação de unidades de experimentação participativa, que são espaços de inovação social, espaços de experimentação com as agricultoras e os agricultores, né? Então esse eixo envolve uma unidade de experimentação participativa em torno da produção de mudas orgânicas de hortaliças. Um outro eixo é de instalação de 3 unidades de experimentação focados nos quintais produtivos, quintais agroecológicos, né? Uma das atividades, por exemplo, é também a instalação de estufas, reforma de galinheiros, instalação de tecnologias sociais como o biodigestor, né, no Núcleo Sertão, uma região onde há produção de gado. E a gente realizou algumas capacitações, cursos, né, com agricultoras e agricultoras de todos os grupos do SPG em torno da produção orgânica de mudas de hortaliças. Também realizamos formações com o tema da apicultura e meliponicultura, que deu já um suporte, especialmente na região da mata, para a instalação de alguns meliponários, né? Então as ações avançaram nessa direção. Para finalizar, além dessas atividades, um conjunto de ações com sementes, né? O tema sementes crioulas, sementes tradicionais, seja na elaboração de um catálogo da agrobiodiversidade, sementes crioulas, quanto da instalação de um campo de produção de sementes crioulas aqui na região de Palmeira dos Índios. Então esse é um conjunto das atividades desse eixo produção orgânica e agroecológica no âmbito do projeto Dom Helder Câmara. Então, dentro do projeto, nós temos essa meta de trabalhar o tema apicultura, a produção de mel e outros produtos de abelha Apis mellifera dentro de 2 terras indígenas. Terra indígena Ilha de São Pedro, Caiçara, no município de Porto da Folha, em Sergipe, e a terra indígena Tinguibotó, no município de Feira Grande, Alagoas. Trabalhando a biologia das abelhas, a apicultura como negócio, as técnicas de produção, foram comprados kits de materiais para iniciar a produção, com caixas de abelha padrão, equipamentos básicos, também foram
adquiridos EPI completo, né, com macacão, com máscara, todo o equipamento necessário para iniciar uma atividade com apicultura, pensando numa comercialização também desses produtos no curto, médio e longo prazo. Entre as ações de comunicação do projeto estão publicações e produção de vídeos. E a gente inseriu uma oficina de comunicação voltada para jovens das comunidades onde o projeto atua. Nessa oficina, a gente trabalhou dois conceitos, o conceito de território e de identidade, e também a produção e edição de vídeos. A oficina aconteceu em Piranhas, um município aqui do sertão alagoano, e os jovens experimentaram, eles mesmos, o uso de ferramentas de produção e edição de vídeos, né, no local onde aconteceu a oficina. E a gente acredita que essa oficina é um instrumento para empoderá-los, para que eles mesmos possam divulgar os territórios, divulgar as ações que acontecem, as manifestações culturais, e que eles possam ser protagonistas nesse processo de divulgação. Eu senti assim um sentimento de gratidão mesmo. E de gratidão de ser um pesquisador como eu sou e que trabalha numa instituição e a gente está conseguindo colocar essa instituição a serviço da sociedade. Mas isso por quê? Porque tem um retorno da sociedade para a gente, tem um retorno desses assentados, dessas comunidades que a gente está trabalhando. E muitas pessoas de outros assentamentos participaram das oficinas que a gente realizou no Lameirão e no Nova Esperança, através da construção de um plano de conservação dinâmica, né? Um planejamento para fazer a conservação dos bens materiais e imateriais que eles têm, né? Do patrimônio que essas comunidades têm, de uma maneira dinâmica, né? Porque isso vai mudando. Nós dialogamos com eles e eles trabalharam quatro temas no final de todas as oficinas que a gente fez, né? Nós fizemos uma oficina sobre uso da cartografia, né, sobre patrimônio, visitas ao museu para entender que eles estão, de forma geracional, estão aqui há muito mais tempo, né, mais de 9 mil anos. Então a gente, no final, com eles, selecionamos aí quatro temas que eles acharam interessantes, né? Modo de vida, agrobiodiversidade, luta pela terra e patrimônio cultural. E aí eles fizeram mapas desses temas, ficar claro para eles, olha a riqueza que vocês têm. Né? Então, assim, eu acho que foi, para mim, um trabalho grandioso, porque, primeiro, foi eu conheci profundamente, né, mais, bem mais, sobre os modos de vida, sobre o que a Caatinga representa para esse povo e o que esse povo representa para a Caatinga. O Prêmio Dom Helder Câmara para Sistemas Agrícolas Tradicionais do Semiárido é fruto de uma articulação para reconhecer e para premiar o trabalho que é feito por esses agricultores e povos e comunidades tradicionais. Um trabalho de resiliência, de adaptação aos diversos biomas e situações, muitas vezes extremas, em que vivem. Nesse caso, a gente trabalhou basicamente com sistemas do semiárido, porque, vamos dizer assim, nessa situação a gente espera ter respostas, inclusive, para esse cenário de mudanças climáticas. Respostas que vêm desse manejo dos agricultores. Para um sistema agrícola ser reconhecido pelo prêmio, ele precisa atender a 5 critérios. O critério da segurança alimentar, o critério do conhecimento tradicional, o critério da conservação da agrobiodiversidade, da organização social e também do manejo da paisagem. Nós acrescentamos uma sexta condição, que é a questão de você conseguir relacionar receitas culinárias a esse sistema agrícola tradicional. E nós conseguimos, nesse período, depois de muitas visitas, selecionar 12 sistemas agrícolas tradicionais no semiárido. Né? Para isso a gente está contando, então, com a parceria do Ministério do Turismo, o Ministério da Cultura, com o IFAM. Estamos contando também com a parceria da FUNAI, com
com a parceria da APOIME, da CONAC, da ASA, que visitaram esse sistema agrícola junto conosco, além de convidados especiais que foram a cada um deles. Deram condição da gente conhecer muito bem esses sistemas antes de, vamos dizer assim, efetivamente premiá-los. Mais do que premiar, mais do que selecionar, o que a gente queria é dar visibilidade para esses sistemas, vamos dizer, que garantem a alimentação deles próprios e dos brasileiros, e também identificar, muitas vezes levar a eles essa, vamos dizer assim, essa linda notícia do tanto que eles são importantes. E sempre lembrando que a gente não consegue construir nada de pesquisa e desenvolvimento se não levar em conta o saber dos agricultores, o conhecimento local, aquilo que vem sendo transmitido de geração a geração e que vem sendo modificado. A gente até diz que é uma conservação dinâmica, porque é a capacidade que os agricultores têm de enfrentar as situações de adversidade, como as mudanças climáticas, né? A modernização da agricultura, que às vezes vem priorizando muito a monocultura, e aqui você vê que é essa diversidade que tem mantido as propriedades dos agricultores nesse local, nessa relação entre eles também. Projeto, ele é benéfico para as famílias, em especial a gente que somos do campo. Então, quando você trabalha num projeto desse, pensando no orgânico, que é um projeto que você vai alimentar sua família, os seus animais e o solo. A gente somos agricultor, graças a Deus. Tenho o maior orgulho de ser agricultora. É de onde a gente tira alimentar a gente ainda para vender quando tem produto para outras pessoas, né? E é um alimento saudável, produzido sem agrotóxico, sem veneno, sem essas coisas. É um alimento muito bom aqui, o nosso alimento. É uma riqueza aqui. Como a gente vive no semiárido e a agricultura aqui se desenvolve só no inverno, a gente precisava de formas para que possam gerar algumas rendas para que as mulheres, os jovens da comunidade possam ter alguma lucratividade com os bens naturais. Lógico que com a preservação, porque não existe turismo sustentável, não existe turismo de forma nenhuma se não houver preservação do local. Os principais protagonistas desse projeto são os moradores que aqui moram. A gente pesca, a gente planta, né? A gente também faz, vende o excedente, a gente comercializa o nosso excedente. A gente também partilha com outras comunidades, não só o pão que a gente diz, né? Mas também o nosso saber, nosso jeito de visitar, essas coisas é nossa. Porque nós, o povo quilombola, a nossa referência do Deus das águas, o Deus da terra, o Deus da mata. Então a gente cuida para, de fato, a gente trazer essa identidade própria do quilombo, da vivência, do ser quilombola. Meu nome é Priscila Pereira da Silva, sou pajé da aldeia Coiratitum Jurema. Aqui eu nasci, aqui eu me criei, aqui eu criei toda a minha família, aqui estarei. Música.